O sertão é onde a civilização não está. A civilização vive no litoral. O sertão é pobre. O litoral é rico. O sertão é triste. O litoral tem luzes. O sertão é perigoso. A África é sertão. A Europa é litoral. Machado de Assis é litoral. Euclides da Cunha e Guimarães Rosa revelaram o sertão. Muitos sertanejos sonham com o litoral. Já o homem da cidade tem pesadelos com o sertão. 100 anos atrás, mais de 70% dos brasileiros viviam no campo. Hoje são só 15%. Esse fenômeno é mundial. Enquanto as cidades incham com mais de 60 milhões de habitantes todos os anos, a população rural estagnou. Os sertanejos recém-chegados às metrópoles param em suas periferias e deslocam para o novo ambiente seus valores e costumes. Era só mato lá. Ali era mato, era boi pastando, charrete. E cavalo andando pra lá e pra cá, o pessoal montado no cavalo. Era uma casa aqui, outra ali, depois que foram construindo. Não tinha esse monte de casa, não. Meu pai, quando chegou aqui, trouxe um casal de filho. Minha mãe conta que é Ponte Nova e Carangola, é o lugar de Minas ali que eles moravam. Eu vim de Magé, com embrulho de jornal, e aí trouxe uns bagulho. Quando chegou ali na Ponte das Marinheiras, sabe como é que é? Eu lá da roça, capial, otário na linguagem deles. Eles logo me roubaram meu relógio, meu embrulho de jornal de roupa. Eu fiquei com uma mão atrás e outra atrás também. Tomou meu dinheiro, foi lá pra fila lá do Sapos lá. Quebrei a garrafa, cheguei por detrás dele, me tirei o caco de garrafa. Uma pegou aqui, outra pegou aqui assim. Quase matei ele. Só em ver meu pai, a gente já se mijava com medo dele, né? O pessoal da roça já ficava meio assim. Já urinava já. Ele é muito rígido com a gente. Ele não deixava a gente brincar, não deixava soltar pipa. Eu não tinha visita aqui. Deus me livre de mandar um recado pra minha mãe, alguém da minha família, que eu tinha sido preso. Se fosse o que fosse. No meu lugar, camarada que tinha um membro da família que era assassino, ladrão, ninguém falava nem com ninguém da família dele. E eu não queria que minha família carregasse esse remorso. Dali fugi a primeira vez, me pegaram, me deram duas dúzias de bolo em cada mão, duas dúzias em cada pé. Não se podia nem segurar a colher pra comer. Porque eu fui fugir com 10. Na segunda fuga eu fui sozinho, até hoje. Subi esse morro, tô até hoje aqui. Faltava 4 mil pra fazer 14 anos, tô com 70. A maioria dos produtores rurais, quase todos, já venderam para plantar eucalipto. O município de Arantina não tinha latifundiário, hoje já tem. Aqui nessa região, aqui na grota, em 1967, tinha 160 habitantes. Hoje eu contei, são 32. O sertão está ficando vazio. Eu sou do Ceará, terrinha que não chora jogada é gordo. Eu faço dois horários, tipo assim, eu levanto 3 horas da manhã, eu rodo até 10 horas, aí eu vou pra casa, tomo um banho, almoço, durmo um sono, levanto 2 horas e rodo até as 10 da noite de novo. Aí dá 16 horas por dia. Aqui é um labirinto, hein? Vai subir. É o Rio
Complicado pra chegar aqui, hein? Aqui eu durmo numa rede, porque faz muito calor, né? Posso abrir aqui? Pode. Aqui eu tenho um visual que eu vejo até a ponte Rio Niterói daqui, ó. Não é tudo aquilo, mas é que eu pude conseguir, né? Eu nasci numa cidade, num interiorzinho chamado Graça, que era de São Benedito, que é no estado do Ceará, né? Então a situação lá era difícil, pobreza muito grande, meu pai não tinha situação financeira estável, a casa era de parede de coco babaçu, o porco entrava lá e saía do outro. O fogo era feito numa lata de querosene furada, né? Aí minha mãe chorando na beira do fogo, perguntei porque ela chorava, falou que é porque estava com credo que não comia. Aqui foi uma cara me ferisse, né? Aí eu falei pra minha mãe, tenha fé em Deus que eu vou crescer, eu vou virar um homem, vou pro Rio de Janeiro, duas coisas eu vou fazer. Trabalhar pra nós comer e fazer uma casa pra nós morar. Como de fato foi o que eu fiz, eu saí de casa nesse mesmo ano, fugi até, fugido de casa, mas um senhor que vendia, era camelô, eu trabalhava com instrumento na estrada, eu trabalhei um mês e pouco mais, eu voltei. Aí, eu com 8 anos de idade, eu aprendi ali na Globo do Burro, com ele. Eu com 11 anos de idade, eu saía do Ceará e até São Luís do Maranhão, com 22 cargas de mercadoria, eu somava tudo na ponta da caneta. O que hoje, quem tem o segundo grau não faz, hein? Eu andava 18 quilômetros todo dia para estudar. Trabalhava lá na mata, que é bem atrás do morro aqui, lá no município de Liberdade, cortando lenha e ia estudar em Boa Jardim. Dormia numa casinha de um cômodo só lá em Arantina. Eu dormia debaixo da cama, que não cabia nós tudo. Paguei o colégio, graças a Deus formei. Até que não posso reclamar não, essa casa tá feia aqui, mas daria pra gente ter arrumado, mas eu gostei de deixar ela assim para meus filhos verem. Mas a gente conseguiu fazer uma casinha em Arantina razoável, tem um apartamentinho para minhas crianças ficarem em Juiz de Fora. Como diz, tudo na base do ferro e fogo. Eu fui para Brasília, com 13 anos. Aí eu trabalhei 4 meses numa fazenda, daí eu fui pra cidade ali pra W3 Sul. Já virei garçom, cozinheiro, fazia de tudo, né? Aí de lá eu vim pra cá, aqui pro Rio. Tudo que eu fazia, eu guardava metade pra mim e metade dava pros meus pais. Eu tirei a fome dentro de casa. Eu com 13 anos não deixei mais passar fome. Acabei com a fome dentro de casa. Com os 18 anos eu fiz minha primeira casa pra eles. Aliás, é uma puta de uma casa, ó. Tudo que eu tenho tá lá, né? Tem a família, tem casa. Tudo que tá lá, né? Não tem como ficar aqui. Definitivo não, só se estivesse aqui. O sertão não acabou, né? Tá acabando o povo do sertão. O sertanejo que está acabando. O sertanejo está indo para a cidade grande, trabalhar ou ficar marginalizado. Não é muito fácil não, viu? É duro ser pobre, né? O sertanejo é, antes de tudo, um forte. Não tem o raquitismo exaustivo dos mestiços neurastênicos do litoral. A sua aparência, entretanto, ao primeiro lance de vista, revela o contrário. Falta-lhe a plástica impecável, o desempenho, a estrutura corretíssima das organizações atléticas. Agrava-o a postura normalmente abatida, no manifestar de displicência que lhe dá um caráter de humildade deprimente. A pé, quando parado, recosta-se invariavelmente ao primeiro umbral ou parede que encontra. É o homem permanentemente fatigado. Entretanto, toda essa aparência de cansaço ilude. Nada é mais surpreendedor do que vê-la desaparecer de improviso. Naquela organização combalida, operam-se em segundos transmutações completas. Basta o aparecimento de qualquer incidente exigindo-lhe o desencadear das energias adormecidas. O homem transfigura-se, impertiga-se, estadiando novos relevos, novas linhas na estatura e no gesto. E da figura vulgar do tabaréu canhestro, reponta inesperadamente o aspecto dominador de um titã, acobreado e potente. Apambu, Cornelio Zoku de Leza Okeke, Abomoyoko, from Anambra State, Nigeria. A minha vida no interior da Nigéria se resumia em trabalhar como comerciante, mas para poder trabalhar como comerciante eu teria que servir um senhor. É como se fosse naquele tempo, né, de senhor feudal, que você não tem nenhum direito empregatício, né?
E você tem que trabalhar uns X anos, né, para essa pessoa, fazendo de tudo. Além da loja, você tem que ainda cuidar da casa. Mesmo essa pessoa tendo esposa, você tem que lavar, passar, fazer tudo. Aí eu não me sentia bem com isso. Inclusive, a pessoa que morava comigo num quartinho me perguntou no dia que eu estava arrumando as malas para onde eu ia. Eu falei para a pessoa que nem eu sei onde eu estava indo. Eu tinha só $200 no bolso e viajando sem visto, eu só tinha passaporte. Esse negócio de que o mundo é globalizado, isso é para os países do primeiro mundo. Enquanto africano, eu sempre senti na pele o que é a discriminação dos outros países, né, em receber esses africanos, apesar de ter sido explorado por séculos pelos europeus. Então, os africanos, para ter acesso aos outros países, é muito difícil. Itália. Um italiano de 50 anos, militante da extrema-direita, abriu fogo ontem e matou 2 vendedores senegaleses, além de ferir gravemente outros 3. O caso foi classificado pela imprensa europeia como mais um sinal do crescimento do ódio a imigrantes no país. Já se noticiou em alguns lugares, né, que africanos foram jogados ao mar, né? Eu, a primeira vez que eu cheguei aqui foi no navio, clandestino ainda, morrendo de medo disso. Chegando aqui no Brasil, eu me lembro como se fosse hoje, 24 de dezembro de 1997. E eu comecei num restaurante africano. É ali que entrou alguns conterrâneos, né, ditos amigos, né, que me disse, então, tem outra coisa, se você não quiser trabalhar como um garçom, né, num restaurante, tem outra coisa que é rentável, que é exatamente as pessoas fazem para poder ter dinheiro e tal. No meu caso, fizeram 17 gramas cada cápsula, então eu acabei engolindo 1 quilo. Fui preso ao tentar embarcar com essa droga, né, no estado de Pernambuco, e realmente, literalmente, conheci o inferno. No período colonial, né, os africanos eram obrigados, né, a vir para o Brasil como escravo. Hoje em dia, as pessoas vêm de espontânea vontade, entre aspas, porque essas pessoas são iludidas, né, são enganadas pelos outros conterrâneos, né, para vir para cá para tentar uma vida melhor, mas acaba sendo arregimentado, né, para entrar no tráfico de drogas. E eles acabam entrando numa fria, né, numa espécie de senzala agora. O Brasil, apesar de todas as coisas, ainda é melhor do que a maioria dos países africanos. Lá é o setão. E aqui é Cidade Grande. É curiosa a ideia de sertão. No mundo globalizado, o cearense José Wilker me contou, no Festival de Cinema Brasileiro em Miami, que sua mãe, sertaneja de Juazeiro do Norte, ameaçava mandar o filho bagunceiro para a China. Para ela, o sertão assustador estava muito longe das terras do Padre Cícero. Fazia sentido naquele tempo. Uma civilização incompreensível, protegida por uma extensa muralha. Se então a China era sertão, hoje esse sertão também já virou mar. O país agora é a segunda maior economia do mundo e todos dependem de seus favores. 300 milhões de chineses já escaparam da pobreza, mas a vida continua dura. Um operário ganha em torno de R$80 por mês e só agora o governo pensa em implantar férias anuais de 15 dias. A população urbana ultrapassou a rural, mas a migração é controlada. Os milhões que ainda vivem no interior têm que esperar em suas vilas que a riqueza chegue até lá. O sertão chinês não tem porta de saída. Trabalho na roça aí, com esse tempo tá meio ruim,
E aí aparecem as pedrinhas, quando ficar parado, tem que tirar. Você não pode perder aí, olha, quinta vaquejada na Malhada da Aroeira. É sábado agora no dia 4 e a programação é o seguinte, tem pega de gado aí, olha. A novilha de número 3, se você conseguir pegar, você leva 100 conto. A gente vai tocar para a menina que está lá nos ouvindo. Alô, minha amiga Stephanie, alô, Anitta, alô, Gabriela, alô, Parcone. Alô, Nissa, amiguinha, galera lá na rua, Cana Brava, aquele abraço. Canudos, a primeira Canudos acabou por bala. A segunda Canudos é água. E agora, eu não sei porque estão querendo acabar Canudos pela terceira vez, né? Recentemente agora, no dia 11 do mês de janeiro, cerca de 20 homens fortemente armados invadiram a cidade e metralharam o Banco do Brasil, a agência aqui de Canudos. No dia 10, precisamente, teve aqui uma Hilux, um pessoal de fora, dois homens, pararam em frente ao banco, isso por volta de 10 horas da manhã. A polícia suspeitou, e eles disseram que estava aqui para participar de uma licitação da Prefeitura Municipal de Canudos. E os caras estavam bem trajados, de terno, de gravata, sapato bem lustrado, carro novo, Hilux novo e tal. Na madrugada de 10 para 11, aí os caras vieram com uma ação forte. Então eles dividiram em dois grupos fortes. Um grupo que ficou metralhando o Banco do Brasil e o outro grupo que ao mesmo tempo ficou metralhando o batalhãozinho aqui da PM na cidade. Metralharam pra caramba, foi em torno de 90 tiros, todos de armas super pesadas, de AR-15 pra frente. E na mesma noite assaltaram em três lugares no estado da Bahia, Canudos e mais duas cidades. Então o pessoal está fazendo um sucesso. Eu nasci em 72, 1939, e estou com 72, vou fazer 72 anos. Seu nome? Carlos Lacerda. Sou de uma família até tradicional, mas eu nasci meio torto. Na época, aquela época do carrancismo, e acho que a cabeça era um pouco fraca, não sei o quê, não bebia, não fumava, não julgava. Não sou de festa até hoje, mas eu tinha paixão para matar, cabra que precisava de morrer. Matava por amor mesmo. Ele já era assassino. Pistoleiro de aluguel. Eu era um justiceiro. Não gostava de coisa errada, não. Se o cara pintasse na área e tivesse querendo achar que era o bom e tivesse querendo passar por cima dos outros porque ele tinha dinheiro, ou porque ele era mandatário, ou porque ele era isso, eu tirava ele. Não tem pro cara, não. Então o senhor saca e joga. Certo? Peguei lá de um mandatário lá para matar um tenente. E não matar o tenente, eu ia matar mais, que estava no carro com ele, né? Voltando de Mãe dos Homens, que era um lugar miudinho, uma rua só, lá só matava policial. Os Teodoro. Então, eu fui para tal Pedra Branca, Pedreira Branca, num aculo, montado num cavalo por nome Pontalão, com a carabina enfiada no arreio. E um parabel na cinta, um revólver corte cavalim 32. A gente fazia uma farofa de frango, né? Fazia uma garrafa de café bem mais chegado no pó, né? E picava. Então era difícil o cara escapar.
Ah, eu acho que eu tenho uns 20 e tantos crimes nas costas. É porque era, como diz, era o ABC mesmo, o colégio nessa época era essa. Todo mundo respeitava o outro. Chega pra cá, meu anjo, ô gente boa. Mas se às vezes arranhasse o seu carro ou estragasse o seu tênis, às vezes até não engraxasse e achasse que foi por abuso, era arriscado mandar pistoleiro buscar o engraxate. Certo? Conforme o trem, se o cara apertou, se eu... sai bem, mas sai bem mesmo, se eu corto o cara na chibata. Né? Eu matei uma menina que eu amava ela. Dei nela 19 peixeiradas num carnaval. Mas matei por amor mesmo. Eu amava ela, era minha paixão. E fiquei tão doido que eu saí carregando ela, joguei ela no ombro, saí carregando ela. Então todo mundo, você tá louco, você tá louco. Mas ninguém me atravessou não, nem a polícia me atravessou não. Mas por que você matou ela? Antes do carnaval ela terminou comigo, né? Tinha chegado um primo dela de São Paulo, Ribeirão Preto. Mas não era hoje aquele Ribeirão Preto, não. Tinha muita usina e tal. E ele chegou e eu achei que ela tinha terminado comigo por causa do encontro com ele, né? Aí falaram, ó, que eu cheguei na porta da sala que estava brincando lá, o carnaval lá fechado. Os porteiros, não, senhor, tira assim, por favor, não entra, não. Ou tem direito de entrar, ou não? Ou tem alguém aí que vai me barrar? Não, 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 não leva o negócio para outros lados, não. É porque esse bando, você não vai gostar, não. Eu falei, eu já estou sabendo, a Ordália está dançando aí com o primo dela, brincando aí. Então, que eu entrei, ela com aquele cabelão, e ela estava com as pintura lá, se brincando, muito bonita. Aí entrei, peguei ela pro cabelo, encostei em mim e meti a peixeira nela. Dei nela 12 peixeiradas. E cada peixeirada traçava de um lado pro outro. Então dobrou, né? E joguei ela no ombro e fiquei doido e parei com ela na entrada, na descida onde eu ia atravessar a ponte pro outro lado da cidade. E eu sei que eu levei ela lá na casa do pai dela. E o povo não me enfrentou, não, porque eu estava destinado a tudo. Foi a mulher que você mais gostou na vida? É, era a minha paixão mesmo. E ela me gostava loucamente também, mas tem hora que parece que vem um influído ruim assim, né? Querendo destruir a gente, né? Casa querendo fazer o pacto com o diabo por causa de política, por causa de dinheiro, né? Por causa de namorado, por causa de marido, por causa da mulher. Tem cara que vai. E aí? Aí se pediu, a gente vai, né? Tem que a pessoa quer ser feliz, nem que seja trocando o sangue com o diabo, alimentando o diabo com sangue, né? Mas dá certo? Dá. Eu sou um bandista desde 9 anos de idade. Da minha religião, eu sou os últimos do mundo. Todos desistiram, outros entraram para a igreja. Ah, a polícia bateu no meu filho, vou entrar para a igreja, que a polícia vai parar de bater. Ah, mataram meu filho, eu vou entrar para a igreja, eu não. Aconteça o que acontecer, eu sou fiel à minha religião. Não tenho que me arrepender. Eu não criei filho para ser traficante, eu não criei filho para ser ladrão. Agora, depois que eles passaram da idade de 13, 14 anos, tudo que eu falava com eles, isso foi no tempo do Senhor. Eu não podia matar eles.
Eles continuavam sendo meus filhos, eu continuava sendo pai deles. Agora eu era pai deles, não da burrice que eles fizeram da vida. Não chega um inimigo na minha porta, dependendo de ajuda, a minha religião não permita que eu expulse ele, porque eu não gosto dele. Eu não gosto dele, mas ele veio na minha casa, não foi pra me dar beijinho. Ele veio porque tá precisando, não de mim. Do que eu posso favorecer ele. Presta atenção pra ver se você me entende. Você sabe quem cura você é a fé. Negócio de matar galinha, matar cabrito, matar porco, não existe. Comigo não existe. Agora, a fé existe. Qualquer religião é boa, desde que você siga ela da maneira certa. Agora, sabe por que hoje em dia a Umbanda, o Candomblé, a Quimbanda, a maior parte acabou e o que existe é tudo mentira? Porque eles fizeram da religião um comércio. Eu não confio em remédio de farmácia, eu confio em remédio de erva. A minha mulher, quando veio de mim, ia fazer 17 anos. Quando ela viu uma mulher coçar a barriga, ela chorava, que ela tinha vontade de engravidar. Quando fiz 3 meses que ela estava morando comigo, eu fui no mato com ela. Põe aquela erva ali, põe aquela ali, põe aquela ali. Fiz um remédio para ela, 2 meses depois ela começou a engordar pela cabeça. E aí começou a ganhar neném, todo ano ganhava um. Quando ela começou a ganhar neném de penca, sabe o que é neném de penca? Gêmeo. Quando ela começou a ganhar gêmeo, ela foi, entrou em pânico, ficou doida. Aí começou a chorar porque era muito neném. Meu nome é Silvia, tenho 28 anos. Quantos filhos? Graças a Deus, tenho 9. Ai, moça, foi essa época de baile, esses baile doido, sabe? Aí conheci um doido, acabei engravidando, mas aí vim ter ela, mas aí ela veio falecer assim, com 1 ano e 2 meses, com problema de coração, entendeu? Aí depois dela eu tive o meu mais velho, que tá com 11 anos, aí depois fui tendo um atrás do outro, e foi caindo nos 9. A moça, quando ela desviava, era desprezada pela família, os vizinhos, né? Tinha que sair e viver uma outra vida fora, né? E aquele cara tinha que ir embora para São Paulo, porque senão ele morria. O que desviava, o rapaz ou que seja casado, né? Se não fosse responso, quando eles guardavam com ele, não fosse responso, morria. Matava. Podia, quando for. Era malvado o povo. Vingava, viu? Se o senhor namorasse uma garota ali, o senhor tinha que casar, e era casamento rápido. Não saísse batendo no peito, eu fiz isso, não, porque era buscar do senhor e era castrado com todo amor, com todo carinho, amarrava o cara assim, certo? Te cortava o fundo da calça dele, castrava ele no meio da rua ou nas estradas com amor e carinho. O cara desmaiava e outro, não morria não. Todo cara gordinho que te ouvisse ali sorrindo para o senhor ou para as pessoas, você podia saber, esse é castrado. Foge, não está importando com nada mais. Ninguém importa, nem pai, nem mãe, nem irmão, nem ninguém. Né? Mulher já nesse tempo, por causa disso, né? Os tempos. Qual o tempo da memória? O passado deixa rastros. O presente é um sertão misterioso e fascinante. Nele, os ritmos se alternam. O tempo veloz. Os tempos mortos. Canarinho, eu botava o canário para brigar, né? Fazer aposta. O que batesse no outro ganhava aposta. Tinha o canário brigar até 45 minutos, uma hora. Você abria a gaiola, podia soltar isso. O que batesse era tão manso, você podia pegar de mão. O que batesse no outro, o outro agarrava, aí você separava isso.
uma briga de galo, os galos não resistem tanto tempo não. Assim. Um mata o outro, né? E o canarinho não mata. Já faz tempo que as brigas de galo foram banidas do país. Com razão, foram consideradas uma crueldade contra os animais. Galináceos precisam ser bem tratados e só podem ser mortos para nos alimentar, jamais por puro divertimento. A vida dos frangos de granja é bem mais civilizada que a vida dos guerreiros nas minas. Ainda bem. Resta saber que violências são toleradas, ou mesmo incentivadas. Civilização é luz. Para iluminar o litoral, avançamos sobre a floresta. Debaixo de intensa polêmica, várias usinas estão sendo construídas na Amazônia. Uma delas leva o nome do império que Antônio Conselheiro quis criar no sertão baiano. Belo Monte. Em Rondônia, no Rio Madeira, são duas, Giral e Santo Antônio. Para a empreitada, chegaram milhares de brasileiros. Outros milhares tiveram que abandonar as suas casas. Ali tudo era casa, todo mundo tinha uma sombra correndo o dia todo. Você passando ali, você vai ver que é a destruição total. Daqui a uns 15 dias eu já estou saindo, porque não tem como ficar mais aqui. Segundo projeto da empresa é para cobrir aqui de água. Agora, se vai cobrir mesmo, só depois que eu ver. Tudo que você procurasse aqui tinha. Nós tínhamos um posto de saúde ali, tem uma delegacia. Essa casa aqui era um hotel. Ele tinha uns 10 ou 12 quartos. Tinha um movimento de restaurante bom. E o resultado, que ele chega ali, fica olhando aqui com a maior tristeza. Tá lá isolado, que lá não tem nada, lá não tem um arvoredo. A gente tá por aqui ainda, porque não foi resolvido. Veio uma proposta só, disseram que ia vir três. O direito é de quem tem. Quem tem a casa, lógico que não vai se arquivar de sair porque está recebendo outra. Eu não tenho direito nem de reclamar nada, só reclamo da solidão e a situação que está péssima. O pessoal daqui foram embora e largaram a bicharada aí. Tem vários e vários, dezenas ou centenas de cão e gato aí, passando fome, tudo seco. Eu vi uma mulher saindo daqui dizendo assim, vou sair do inferno e vou para o paraíso. Eu digo, você vai para o paraíso hoje, depois você vai chamar lá de inferno. Porque aqui você tem 20, 30 anos, aqui é o seu paraíso. E depois que acabar, fez aí, eles dão um ano de salário mínimo para você que mora aqui. Quando sai para lá, tem um ano de salário mínimo. E quando esse salário mínimo acabar, onde é que vai ter emprego para esse povo que saiu daqui? Aí vão achar que lá é o inferno mesmo, porque aqui ó, meio mundo vai para a beira do rio, vão tirar açaí, aqui tem um meio de sobrevivência. Mas é um tal de progresso, diz que esse país nosso é o do futuro, eu espero que seja mesmo, porque para mim eu já estou no fim da picada e não estou vendo futuro nenhum. A obra de Geral, com um custo de quase 9 bilhões de reais, começou num ritmo acelerado.
os empreiteiros prometiam entregá-la antes do prazo previsto. Tudo parecia correr bem, até que em 15 de março de 2011, irrompeu ali, entre os mais de 25 mil operários, em sua maioria sertanejos nordestinos, uma das maiores rebeliões da história brasileira recente. Queimando tudo, geral queimou tudo. Você não enxerga nada. Em fato inédito, foram os próprios trabalhadores que, gravando os celulares e postando na internet, deram em primeira mão ao país notícias do que estava acontecendo. Estava para acontecer, a Camargo não se acordou, gente. Camargo não se acordou, todo mundo avisando. Aí quando foi agora, cortaram os aumentos e as classificações de todo mundo. Aí, ó, o que que deu aí? Só dá bala nos pinhão, doido. Oh. Olha a cor da água que nós estamos bebendo aqui, ó. Água de lama. De... Olha, nós estamos pisando dentro, que é a mesma coisa. Bora, moçada. Rebelião geral, o pessoal se revoltou, rebelião. Geral virou canudo. O pessoal se revoltou. Em geral, diferente de canudos, os operários não defendiam suas casas, defendiam seus empregos. À espera da retomada das obras, milhares voltaram para seus estados. Mas o governo afirmou que a empresa, querendo antecipar o cronograma, havia contratado operários demais. Quando a construção foi reiniciada, tinha menos 8 mil trabalhadores, demitidos à distância. Esses não tiveram, como em Canudos, a voz de um Euclides da Cunha para revelar os seus dramas. É um quadro surpreendente o deste acervo incoerente de casas, todas com a mesma feição e a mesma cor. Compactas e unidas no centro de cada um dos bairros distintos, esparsas e militarmente dispostas em xadrez nos intervalos entre eles. Não há propriamente ruas, que tal nome não se pode dar às vielas tortuosas cruzando-se num labirinto inextricável. E as duas únicas praças que existem, excetuando as das igrejas, são o avesso das que conhecemos. Dão para elas os fundos de todas as casas. São um quintal em comum. Feitas de pau a pique e divididas em três compartimentos, no máximo, são como que uma paródia grosseira da antiga casa romana. Um átrio que é um tempo cozinha, sala de jantar e de recepção, um vestíbulo estreito em algumas e uma alcova. E olha-se para a aldeia enorme e não se lobriga um único habitante. Lembra uma cidade bíblica fulminada pela maldição tremenda dos profetas. E quando os tiros dela partem, de todos os pontos, irradiando para todos os pontos da linha amplíssima do círculo, a fantasia apenas divisa ali dentro uma legião invisível e intangível de demônios. O coronel Carlos Teves, em sua parte de combate, documento que não foi contestado, afirmou depois, nuamente, que ao chegar notara não se acharem as forças nele engajadas com as formaturas que lhe são próprias. Não obstante, o dever único na ocasião era avançar e carregar. Avançaram e carregaram. Eram 8 horas da manhã, formosa e quente manhã sertaneja, que naquelas zonas irradia sempre um resplendor belíssimo de centelhas refluídas da terra desnuda e quartzosa. De sorte que se a tropa imprimisse naquele espadanar de brilhos o fulgor metálico de 3 mil baionetas, o cenário torna-se-ia singularmente majestoso. 10 batalhões despencaram, de mistura, pelos cerros abaixo. Os soldados começaram, desde logo, a conquistar bravamente o terreno. Vingavam morros sucessivos, pisavam de momento em momento à borda de trincheiras. E no fundo destas, os cartuchos detonados e ardentes delatavam-lhes a fuga recente do inimigo. Antes, no amanhecer daquele dia, comissão adrede escolhida descobrira o cadáver de Antônio Conselheiro. Jazia num dos casebres anexos à latada e foi encontrado graças à indicação de um prisioneiro. Removida a breve camada de terra, apareceu no triste sudário de um lençol imundo o corpo do famigerado e bárbaro agitador. Estava hediondo. Envolto no velho hábito azul de brim americano, mãos cruzadas ao peito, rosto tumefacto e esquálido, olhos fundos cheios de terra. Mal o reconheceram os que de mais perto o haviam tratado durante a vida.
fotografaram-no depois. E lavrou-se uma ata rigorosa, firmando a sua identidade. Importava que o país se convencesse bem de que estava, afinal, extinto aquele terribilíssimo antagonista. Pensaram depois em guardar a sua cabeça tantas vezes maldita. Uma faca jeitosamente brandida cortou-lhe. Trouxeram depois para o litoral, onde deliravam multidões em festa, aquele crânio. Que a ciência dissesse a última palavra. Ali estavam, no relevo de circunvoluções expressivas, as linhas essenciais do crime e da loucura. Aqui, por incrível que pareça, aqui não é pacificado. Nós que moramos no Jacaré, estamos com medo da pacificação do Jacaré. Do Jacarezinho. Porque, além de eu contar o meu lado, que eu estou praticamente desesperada, né? Que eu não tenho praticamente onde morar porque eu pago aluguel. O rapaz quer aproveitar que vai... Estão falando uma possível pacificação do Jacaré e quer vender a casa por um valor muito alto. E eu não tenho condições de morar fora do Jacaré. Você me dá informação? Aonde que lá fora? Fora da favela, vou arrumar uma casa com 3 quartos, 2 banheiros, sala, cozinha, terraço enorme desse, por 350. Não vou achar muito. Aqui a visão que é privilegiada. Tem o Cristo Redentor, que é ali. Aqui dá pra ver todo mundo que passa na rua. Passa pra lá, pra lá. Conversando com umas amigas que moram em comunidade pacificada, elas reclamam que chega uma certa hora da noite, até final de semana, os policiais não deixam de fazer festa em casa, tem que desligar o som, não pode fazer bagunça, como? Se a gente trabalha berço durante a semana e o nosso único lazer, às vezes, é um churrasquinho dentro de casa de família, e às vezes vai até a madrugada dentro, as crianças ficam brincando nas lajes das casas, às vezes até no portão de casa, conversando. E não poder, a pacificação, não poder deixar nós termos nosso próprio lazer dentro de casa, se for para entrar a pacificação e a gente ficar com medo de polícia, é melhor ficar do jeito que está, porque pelo menos a gente conhece do jeito que os meninos lá de dentro, que vocês sabem quem é. Trata todo mundo morador com respeito, cada um fica na sua, ninguém mexe com ninguém e a gente continua levando a vida da gente. A gente sabe com quem a gente pode conversar, o que a gente pode fazer ou não. Viver é muito perigoso. Disse Guimarães Rosa. Ele também escreveu que o sertão está em todo lugar. Há sertão no mar. E como profetizou Antônio Conselheiro, há mar no sertão. Um mar de cana. Um mar de capim. Um mar de soja. E um mar de água doce cobre as ruínas de Canudos. O sertão virou praia. A praia virou sertão. A maioria dos sertanejos partiu, mas alguns ficaram pé. Eu estou com 69 anos. Nunca saí daqui do sertão, né? Então, meus filhos sempre saíram. Na verdade, eu tinha um sonho de abrir um comércio. Eu tinha vários projetos assim. E eu vim realizar meu sonho aqui em Canudos. Seu pai tá pra mim. A benção de vovó? A benção de vovó. Não. Ah, não quero dar não. Como é que pode não dar benção de vovó? Eu dava banho em 13 filhos com balde de água de 9 litros de água, assim. Colocava ele na bacia, dava banho, ia lavando e enxaguando com aguinha limpa, ia tirando aquele, ia colocando outro. E fomos crescendo. Conforme seja o lugar, não deu para a gente viver todo mundo aqui no lugar só, fomos para São Paulo procurar algum trabalho, né, para sobreviver. Os irmãos em São Paulo, os parentes, e para a gente ter notícia, tem que ir em Canudos, né, e dia de feira, que é o dia que o carro vinha buscar o pessoal, tinha um horário de fazer a fila de todo mundo que ia ligar para encontrar naquele local. Muita gente se adaptou-se lá. Eu já fui umas 4, 5 vezes, mas não me adaptei de jeito nenhum. Eu acho bom, trabalha, você trabalha, ganha, mas
Só que não é meu forte. Meu forte é aqui no sertão. Eu gosto muito de labutar com bicho, com animais, essas coisas. Né? Antes, chega, venha. Venha, chega. Aqui no semiárido dá pra gente viver. Aqui tem alternativa pra gente viver. Hoje eu tenho irmãos que estão vindo de lá. Já veio uma, que foi a mais velha, passou 25 anos, se eu não estiver enganada. E hoje ela retornou. Eu sempre viajava pra São Paulo, em 3 em 3 anos, em 2 em 2 anos. É a vez que eu amanhecia o dia, eu ia lavar o rosto assim na pia. Quando eu derramava água na mão assim, ia cair na mão cheia de areia. Eu digo, cheia de areia que tem na água, quando eu era os granitinhos da água, aquele gelo. Tem um problema de reumatismo, por isso que mais que me fez eu vir embora de São Paulo, porque chorei muito quando levantava para ir trabalhar nas indústrias, fazer serviço, levantava 3:30, 4 horas da manhã, não aguentava o joelho nem as mãos doendo, mando frio. E aí eu, toda vez eu chorava, ligava para minha mãe. Estou com 67 anos, nunca saí daqui, só um passeiozinho em São Paulo, um mês e volto. Ela fica muito preocupada com ela, como já aconteceu aqui com o vizinho da gente, de eu sair e deixar são, onde voltar não achar mais. Eu tinha mau medo. Se acontecesse isso, que Deus livre, não está presente. Ainda mais eu que vim embora por causa disso. Sabe quando vai tirar? Pode parar. 1, 2, 3. Gus! Chicos! Thank you.